Anita descobre que Jonathan e Clarice foram casados. Você se aproximou de mim por causa da minha semelhança com a Clarice. E se for? Que mal tem nisso? E eu adoro você, eu aprendi a gostar, aprendi a lidar cara, com isso. Cara, você só tá piorando as coisas. E com o tempo, sabe, com a convivência comigo, você vai se tornar mais fina, mais culta, você tem potencial. Hoje, cara e coragem.